Nós outra vez temos a andar ali em cima, daquela caminhada. Quando fomos fazer aquela caminhada, saímos, estás a ver aquilo ali, é só dentro da porta aberta, esta é mais em baixo. Nós saímos para aquelas montanhas ali em cima, fomos até aquelas escadas lá ao fundo de tudo, por cima, pelo monte. Estivemos ali em cima deste monte, aqui em cima de tudo. É top. Vamos lá em cima. De cima a pé. Espera aí, deixa eu...